Mas é lutinha, hein? Meu Deus. Oh, meu Deus. Ainda tá pegando a lutinha. Zé lutinha, Zé lutinha. É que eu não achei. É player. É que eu não achei as armas que eu gosto. Já foi um? Nossa, que bala, hein? Que bala. É que eu não achei. Eu achei só uma das armas que eu gosto. Duas, quer dizer. Calma, Bumal!